Estamos aqui na Livraria da Vila, onde acontece o lançamento do livro O Viajor, do autor Manuel Lima. Vamos conferir? Emoção de lançar um livro? Eu não sei, viu? É o meu primeiro livro. Então, é a emoção do primeiro amor, da primeira namorada. Você lembra disso? Primeiro amor, primeiro namorado. É como se fosse um filho, sabe? Porque o livro é uma coisa, principalmente para mim que sou ator, que vou gestando a personagem, a história, o livro e tal. Aquilo começa a ficar um filme na minha cabeça, eu vou criando tudo, as pessoas. Então eu acho que é um filho, é uma emoção de ter um filho, a emoção de ter o primeiro amor, a primeira namorada, eu acho que é isso. Como surgiu a ideia de escrever? Bom, eu sempre me considerei um espiritualista independente. Aqueles pensamentos que vira e mexe estão na cabeça da gente. Então esses pensamentos, eles acabam formando um padrão mental, né? Eu escrevi uma crônica há muito tempo chamada Conversa Íntima, que justamente é falando a respeito dessa conversa que a gente tem 24 horas com a gente mesmo. Aí da crônica começou a nascer um personagem, nasceu outro, foi desenvolvendo uma história, rolou um filme na minha tela mental e aí se transformou no Viajor. Bacana. Que é esse livro que está sendo lançado hoje. Gostaria que você falasse um pouco sobre a obra. A obra. É uma história de ficção, né? É um romance de ficção. Eu não me baseei em nenhum fato real acontecido, mas me baseei em experiências que eu mesmo vivi durante toda a minha vida. Então eu imaginei que o meu personagem, ele começou a se envolver com uma crise, assistindo os jornais, vendo aquelas notícias ruins, desemprego e tal. E o meu personagem, ele trabalhava numa grande empresa, um homem que tinha um status, né, tinha uma boa vida e tal. E ele começou a se preocupar, é um homem de 50 anos, ele começou a se preocupar, se eu perder o emprego, como é que eu vou manter meus filhos no colégio, o meu status? Eu não vou achar outro emprego, porque hoje o cara sai da faculdade e trabalha por um salário muito menor do que o meu. Eu nunca mais vou ter condição de dar conforto com a minha família e tal. E isso foi gerando nele toda uma situação que levou ele ao cúmulo de se transformar num ciumento, violento, acabou cometendo assassinato e culminando com a própria morte dele. E daí por frente então começam as viagens metafísicas até ele reconhecer e entender porque tudo aquilo aconteceu de acordo com os padrões mentais que ele tinha desenvolvido. Quais as maiores dificuldades que o senhor encontrou? Para escrever o livro, evidentemente. Para falar a verdade, a minha maior dificuldade é encontrar as palavras que consigam exprimir o que eu estou pensando. Eu não tenho um vocabulário rico, né? Então não sou um cara de muita cultura. Então é difícil a gente expressar em palavras aquilo que a gente pensa. E isso foi um sério problema que eu tive. Parece que eu fui relativamente feliz, mas foi um problema grande exprimir os pensamentos com palavras. Eu acho que todo autor deve ter um pouco desse tipo de problema. Certo. Qual foi o momento de maior emoção na realização da obra? Quase todos. Quase todos. Porque eu sou um ator e sou um ator metódico. Então, quando eu estou escrevendo, eu estou vivendo aquela personagem. Então eu sinto todas as emoções. E muitas vezes tive que parar de escrever para enxugar lágrimas. Que acabo me emocionando muito, como se fosse a personagem do livro. Eu vivo aquilo como se eu estivesse atuando num palco ou no cinema. Então, quase todas as várias passagens, muitas passagens, foram muito emocionantes e eu realmente fiquei em lágrimas mesmo.
quando os personagens vão surgindo, eles apropriam do autor, assim como acontece com os atores? Sem dúvida. No meu caso, sim. Eu acredito que isso deve acontecer. Quando você está escrevendo um livro e os personagens vão criando vidas, eles passam a ter vontade. Eles assumem, às vezes. Às vezes você coloca um diálogo ou algum pensamento e depois você tem que voltar e corrigir, porque a personagem não aceita. As personagens do meu livro são personagens vivas, né? Como se você estivesse vendo num filme mesmo. E elas realmente quem escreve a história. Eu fui apenas um instrumento, né? Quase uma psicografia. Na realidade, quem mandou e quem determinou tudo que como devia ser feito foram as personagens. Entendi. Quanto do homem Manuel Lima existe na obra? Difícil dizer, né? Eu acho que existe bastante, porque as personagens envolvidas, eu acho que todas elas têm algumas ou várias características do Manuel Lima. Então, eu acho que ele é muito envolvido na obra, em tudo, né? Eu acho que parte da minha vida está nesse livro, sem que eu diga que sou eu, né? Mas eu coloquei muita coisa minha e muito sentimento meu ali também. O senhor considera uma autobiografia? Olha, ela quase chegou lá, né? Eu acredito que não chegou a ser uma biografia, mas os meus sentimentos, a minha forma de ver a vida, a minha forma de ver o mundo espiritual, de ver as outras dimensões de vida, de me considerar um ser já vivendo na eternidade, né? De que eu não vou morrer nunca, só vou passar de um cômodo para o outro e tal. Então está tudo nesse livro. Então praticamente toda a minha filosofia de vida está no livro. Então eu acho que é muito da minha própria pessoa, da minha biografia mesmo, da minha autobiografia mesmo. Certo. E qual o recado que o senhor daria para alguém que queria entrar no mundo da arte? Bom, o recado é simples, né? O mundo da arte, como qualquer outra profissão, né? Não importa, a gente não deve entrar pelo fascínio, pelo glamour daquela profissão. E na arte, muitas pessoas entram na arte equivocado, achando que é glamour, que é capa de revista, que é fama e tal. Não. Tanto para o ator, como para o autor, como para o dançarino, como para o pintor, é uma vida difícil, é complicada. Até ele ser reconhecido, até ele conseguir viver da arte dele, é muito trabalho, muito suor e às vezes lágrima também. Então, quem quiser entrar na arte, entra por amor, sabendo que vai ter que se esforçar muito e trabalhar muito. Eu quero te agradecer e te parabenizar pelo livro. Espero que seja um grande sucesso. E obrigado pela entrevista para a TV Uno. Imagina. Eu que agradeço a você, querida, a sua simpatia, a sua paciência em conversar com esse velhinho aqui. Agradeço a TV Uno, meu amigo Savério, o pessoal todo da TV Uno. Muito obrigado. Eu espero, inclusive, que amanhã ou depois vocês lendo gostem do livro e tal. E quem sabe estejam aqui no segundo lançamento, ou no lançamento do segundo livro. Eu espero. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Obrigado, TV Uno.